Olá, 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 sejam bem-vindos, bem-vindos a mais uma live de quinta-feira falando sobre o quadro O Melhor Ano da Sua Vida. Fica ligado e saiba como ainda você pode fazer desse ano o melhor ano da sua vida. Trazendo a temática o autoconhecimento, tudo o que você precisa. Parte 2. Já compartilha essa live para mais pessoas, com mais pessoas. E fica ligado aí, curte, comenta. Eu vou retomar a segunda parte dessa temática. E qual é o elemento principal em termos de mudança na sua vida? É o autoconhecimento. Então, qual é a importância do autoconhecimento? Quando lhe perguntam quem é você, essa pergunta ela é simples, mas ao mesmo tempo complexa. E aí, o que que você responde? Provavelmente você responde o seu nome, sua idade, sua formação, seu trabalho. Mas o que te faz único, né? Ser único? Qual é a sua história? O que te motiva? E qual o seu propósito? É o que está por trás dessa pergunta. Então, descobrir as respostas para essas perguntas pode parecer difícil no começo, e exercitar autoconhecimento é a principal forma de alcançá-las. Quando você entende o que faz sentido para você, passa a enxergar o mundo com mais clareza e tomar decisões seguras, assumir riscos e evoluir. Só é possível evoluir quando você supera suas limitações. Para superá-las, você precisa conhecê-las, colocar em movimento. Isso é praticar o autoconhecimento, até que as mudanças façam parte de você. Se o autoconhecer permite que você descubra quais são os seus pontos positivos, quais são os pontos negativos, além das fraquezas, com a prática do autoconhecimento, você passa a entender utilizar as suas habilidades positivas de forma mais inteligente. Enfrenta desafios que surgem ao longo da sua trajetória, com a maior grau de confiança e consciência de seu potencial. E aí vem a pergunta: como exercitar o autoconhecimento? Você pode começar a identificar suas principais características, tanto positivas como negativas, de forma rápida e simples. Eu vou passar aqui alguns exercícios, né? O exercício número 1 é para você reconhecer forças, as suas forças e suas fraquezas. Então você vai pegar um papel em branco, né? E você vai fazer duas colunas. De um lado você vai escrever as coisas que você realmente é bom. Pense em atividades ou ações em que você se destaca ou recebe elogios. Do outro lado, você vai escrever as coisas que você precisa melhorar. Pense em ações ou atividades que você recebeu um feedback que precisa aprimorar ou competência que atrapalham sua performance. Para os pontos fortes, pense em como cada um deles pode impulsioná-lo em sua vida pessoal ou profissional e anote ao lado. E dessa forma você vai conseguir visualizar, aproveitar muito mais oportunidades, aprendizados e crescimento que surge no seu dia a dia. Quanto aos pontos negativos, pense em estratégia para melhorar. Para as características, anote ao lado. Vale lembrar que não é necessário aprimorar todos os pontos negativos de uma só vez. Então, para esclarecer, o processo de melhoria, vamos apresentar um exemplo. Vou passar um exemplo para você, tá? Suponho que eu tenho um hábito de procrastinar. Quando você precisar entregar tarefa do trabalho ou da faculdade, você vai realizar as seguintes estratégias. Vai elaborar uma lista de tarefas diárias. Vai identificar qual a tarefa é prioridade no seu dia. Vai definir prazos e recompensas por cada tarefa. Vai afastar tudo que lhe distrai, redes sociais, colegas inconvenientes, notificações, e vai realizar a tarefa.
Com um plano de ação, claro, incluindo prazos e até recompensa, você naturalmente se compromete a realizá-la. Repita esse processo durante algumas semanas e ele acabará se tornando rotina, reduzindo ou até eliminando o hábito da procrastinação. E aí vem o outro ponto. Por onde começo meu desenvolvimento pessoal? Conhecer a si mesmo não é. Não, isso não acontece de um dia para a noite. Você precisa praticar e dedicar a isso. A dedicação faz parte desse processo. Então, eu selecionei algumas perguntas, ferramentas e testes para poder te auxiliar nesse processo. O exercício 2 vem como perguntas poderosas. Existem várias perguntas poderosas que você pode fazer a si mesmo para exercitar o autoconhecimento. Eu selecionei algumas para a gente começar. Pegue o papel e caneta, né, papel branco, e responda às questões honestamente e com tranquilidade. Quando você pensa na sua personalidade, qual é a primeira palavra que vem à mente? Quais são os seus valores? Quais são os seus feitos que te tornam único? O que te faz feliz? Lembre-se que não existe uma resposta certa ou errada nesse momento, principalmente porque estamos em constante mudança, o autoconhecimento nos ajuda a refletir, permitindo aprendizado. Outra opção interessante é chamar pessoas próximas a você para participar do seu processo de autoconhecimento, pois dessa maneira você pode saber qual é a visão das pessoas sobre você. Pense em 10 pessoas que você valoriza e encaminhe a elas a seguinte mensagem: Oi, tudo bem? Estou iniciando um projeto de autoconhecimento e gostaria de ouvir a opinião de pessoas que valorizo. Você poderia responder 3 perguntas? Primeira pergunta é: qual a primeira coisa que vem à sua cabeça quando você pensa em mim? Segundo, quais os meus pontos fortes? 3. Quais são os meus pontos fracos? É um exercício simples, porém muito impactante. Você encontrará diferentes percepções de pessoas muito próximas. Muitas vezes percebemos que nossa personalidade muda de acordo com o ambiente e as companhias que estão ao nosso redor. Entender essa mudança é essencial para adquirir inteligência emocional. Eu vou trazer os próximos exercícios nas próximas lives, mas eu espero que esses exercícios que eu já passei para vocês aqui tenham feito sentido. Qualquer dúvida que você tiver, pode comentar aqui abaixo, tá? Se for o caso, me chame no direct. Se você está assistindo esse vídeo no YouTube, também deixe seus comentários, dê o like, se inscreva e fica com Deus. Forte abraço. Até a próxima. Tchau, tchau.